Olá, crianças, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula. E a gente vai começar a aula de hoje, né, com uma contação de história, um conto bem legal, ó, Um Amor de Confusão, de Dulce Rangel e ilustração de Andréa Vieira. Porque, né, escolheu essa história para hoje, né? A gente já tem lido algumas histórias de repetição, né? Histórias de lenga-lenga, histórias sem fim, e a Pró trouxe essa, né? Tanto para a gente relembrar esse tipo de história, quanto para a gente ver, né? Falar um pouco sobre o tema da nossa aula de hoje, que é, ó, a adição no nosso cotidiano. Então, a partir dessa leitura, a Pró quer iniciar a discussão sobre a nossa aula de hoje, que é a aula de número 145, uma aula de matemática e ciências da natureza. Vamos lá? Então, para a gente começar hoje, a gente vai fazer muita coisa, hein? Então, pega o seu caderno, seu lápis e borracha. Pega também. Daqui a pouco a prova vai pedir para você pegar alguns materiais também para sua aula. Mas se a mamãe estiver aí perto de você, já pede para ela pegar aí pregador de roupa, né? Ou palito de fósforo, palito de dente, ou bolinha de gude, brinquedinhos que você tem em quantidades, né? Então, vai pegando esse material. E também duas vasilhas, tá bom? A gente vai precisar desse material para no decorrer de nossa aula, tá joia? Então a prova vai interromper aqui para a gente fazer a leitura da nossa história de hoje. Um amor de confusão. Prontinho, olha só que fofo, né? A capa desse livro. A gente vê aqui uma galinha, né? Segurando um ovinho. A galinha sentadinha aí no seu ninho. Então vamos lá para a nossa história. Um amor de confusão. Dona Galinha um ovo botou. Mas quando foi passear, outros dois ovos no caminho ela encontrou. Um, dois. Mais dois ovos, com três ovos ela ficou. Ó, um, dois, três. Dona Galinha os três ovos em seu ninho colocou. Mas quando foi passear, outros dois ovos encontrou. Dona Galinha os cinco ovos em seu ninho colocou. Um, dois, três, quatro, cinco. Mas quando foi passear, mais três ovinhos ela encontrou. Um, dois, três. Cinco ovos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Mais três ovos, com oito ovos ela ficou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dona Galinha os oito ovos em seu ninho arrumou. Mas, quando foi passear, mais um ovo ela achou. Quanto será agora que a galinha ficou? Três ovos mais dois ovos, com cinco ovos ela ficou. Oito ovos mais um ovo, com nove ovos ela ficou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dona Galinha os nove ovos em seu ninho ajeitou. Mas quando foi passear, um ovo enorme ela encontrou. Nove ovos mais um ovo. Com 10 ovos, ela acabou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E com paciência e carinho, os 10 ovos diferentes, Dona Galinha chocou todos os ovos.
Mas que surpresa não foi no dia em que os ovos se abriram? Vocês nem podem imaginar os bichos que das cascas saíram. Nasceu ganso, pato, marreco e tartaruga. Apareceu codorna, perdiz, pintinho e até um jacaré. Ó, a galinha aqui, ó, se perguntando, ó, a fala da galinha, ó, a onomatopeia. Agora eu só quero ver a confusão que vai ser na hora que essa turma sair para comer. Cada um querendo comer uma coisa diferente. Ó, vamos ver quantos bichinhos nasceram, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 bichinhos diferentes, cada um querendo comer uma comidinha diferente. E a carinha da galinha, coitada, ó. E a pergunta, ó. E agora, qual? E agora eu vou fazer o quê? Com tantos, ó, bichinhos diferentes para cuidar. Olha só que fofura. Né? Curtiram essa história, gente? A Pro acha essa história linda. E ela tem aí, viu, na biblioteca, certamente, né? As escolas receberam essa história. Aí provavelmente vocês devem encontrar ou na biblioteca de classe, na biblioteca da escola, né? Esse livro vocês podem ler em casa. A Pro sempre gosta de ler esse livro na hora de dormir lá com a minha filha, porque é um livro muito lindo, né? Que mostra a diversidade de ovos, né? O cuidado que a galinha teve com cada ovinho, independente se era o ovinho dela ou não, né? Então ela cuidou até de ovo de animal que nem era ave, né? E ela cuidou mesmo assim. Mostra, né, que para a gente amar, para a gente cuidar, não precisa ser igual a gente, né? A gente pode demonstrar amor para todo mundo aí. É isso? Então vamos lá para nossa aula de hoje, né? A adição no nosso cotidiano. Então a Pró já trouxe a história, um amor de confusão, né? Que mostra que a galinha ela foi passeando, né? E cada dia que ela ia passeando, ela achava um ovo. E aí ela ia e juntava aquele ovo que ela encontrou com os outros ovos que já estavam no ninho, né? Então ela começou com um, depois ela achava mais dois, depois achava mais três, e aí foi crescendo a quantidade de ovos até ela ficar com quantos no final? Com 10 ovos, né? Então a gente vai conversar sobre isso, né? E aí a gente vai relembrar que a matemática, ela está presente em nosso dia a dia, né? Então, às vezes tem gente que se assusta, né, quando fala em matemática, acha que matemática é um bicho de sete cabeças, né, que é difícil. Mas não, a matemática está aí, como a Pró sempre fala com vocês, a matemática está aí em nosso dia a dia, né? Ela está presente em tudo, né, ou quase tudo que está em nossa volta, né? E aí a Pró trouxe para vocês verem, ó, diversas situações em que nós podemos observar a matemática. Então, a Pró está aqui gravando aulas para vocês. A Pró precisou usar a matemática, né? A matemática para dizer qual é o número dessa aula, a matemática para ver qual o tempo que vai durar essa aula, né? A matemática para a gente ver os materiais que a gente vai precisar, né? O dia em que essa aula vai ser lançada. Então, a gente usa a matemática para em diversas situações, né? Então, aqui, por exemplo, ó, para ver o número do calçado, a gente precisa ver o número, né? Qual é o número do sapato? Qual é o número do meu pé? Né? O pé tá grande para aquele sapato? Então, a gente precisa ver a numeração, né? Para comprar um sapato adequado para aquele pé. A matemática também está presente, ó, no, nos eletrônicos, né? No telefone, na calculadora, né? No computador, como a Pró falou, no celular, na televisão, no micro-ondas, na geladeira, né? Vocês sabiam? Aí tem a temperatura lá, na máquina de lavar, no liquidificador, né? Para a gente ver a velocidade da que a gente vai bater cada ingrediente no liquidificador, né? Nos próprios ingredientes, né, que a gente compra, está presente a matemática ali, né? No número de nossa casa, o número da rua, o nome da rua, né? Tem rua diferentes, então a gente tem que classificar o nome o nome do bairro, o número da casa, né? O CEP daquela rua, né? Então, a matemática também está presente aí nessas situações, né? O carteiro, ele precisa saber dessas informações todas. Outra situação que também envolve matemática é a altura, né?
para saber quanto é que você tem de altura, qual o seu peso, né? A sua idade, tem a matemática também presente nisso, a data em que você nasceu, né? A vacinação, tomou a vacinação, vai tomar em que data, qual é a dose, a primeira, a segunda, isso também tem matemática, né? A quantidade da dose da vacina, tudo isso envolve matemática. Olha só, e os dias e as horas, né? Como a prova já falou, né? Então, os relógios, os calendários, todos eles trazem informações matemáticas. Além disso, na natureza, aí a gente vê a matemática também presente, né? Nos flocos de neve, no, nas, nos formatos das plantas, das flores, das frutas, né? Então, se você olhar aí uma laranja, por exemplo, você vai ver os baguinhos, né? Todos organizadinhos. A colmeia, né? Então, tudo isso tem formas geométricas, né? Uma colmeia, por exemplo, ela tem ali uma forma geométrica, né? Tudo na natureza, né? Tem a ver com a matemática. A própria música, né? Tem também, sabiam disso? Que para tocar um instrumento musical, a gente precisa ter esse conhecimento matemático, né? Porque tem o tempo da música, né? As pausas, tudo isso envolve a matemática, né? E um conhecimento, né, que é o tema de nossa aula de hoje, que a gente já trabalha, né, já vem trabalhando, é a adição, né? E a gente já utilizou da adição várias vezes aqui em nossas aulas de matemática, que é nada mais, ó, a adição nada mais é do que juntar, agrupar ou unir coisas, né? Então, quando você une, junta, né, agrupa coisas, elementos, você está fazendo a operação da adição, né? Que é uma das primeiras operações da matemática que a gente aprende na escola, né? Então, quando a gente viu ali a galinha juntando os ovos, né? Ela ia, pegava um ovo e juntava, e depois ela agrupava, né? Ela juntava, unia aos outros ovos que estavam lá no ninho. Ela estava fazendo o quê? Adicionando ovos, né? Ela estava fazendo a operação da adição, mesmo sem saber, né? Mesmo sem ver os números, né, a história que a Pro leu para vocês não tinha números ali, só tinha os ovos, mas ela estava adicionando ali, tem a ideia da adição, tá certo? Então, essas palavras aqui, ó, elas têm relação direta, ó, elas têm a ver com a adição, tá joia? E aí, a Pro trouxe essa imagem aqui, ó, para a gente pensar um pouco, tá bom? Então, aqui, olha só a menininha pensando, ó, quantos dedos tenho na primeira mão? Então, nessa mão aqui, ó, quantos dedos tem nela aqui, ó? Vamos ver? Deixa eu ligar aqui a caneta mágica. Um, dois, três, quatro, né? E se eu acrescentar mais os dedos da segunda mão, que são quantos, ó? Um, dois. Com quantos eu fico, né? Então, quando a gente junta, ó, esses dedos daqui com esses daqui, né? A gente está fazendo a operação da adição. Né? E aí, quanto é que fica no final? Se eu juntar esses quatro mais esses dois, vamos ver, ó. Lembra que a Pro já explicou para vocês, né, que a gente pode contar um a um de novo, ou como a gente já sabe que da informação que aqui já tem quantos dedos? Quatro, né? Um, dois, três, quatro. A gente só acrescenta os dedos que foram, né? Junta os dedos que foram adicionados aí. Então, ó, quatro mais um. 5 mais 1, 6, né? Então, aqui no total ficou com 6 dedos, né? Faz aí na sua mão, ó, 4 mais 2 dedos, ó, nós temos 6 dedos, tá bom? E aí, outra pergunta que ela fez aqui, ó. E se eu tiver 4 dedos, quantos eu preciso acrescentar para obter 10 dedos, né? Então, aqui tem 4, ó. Para ter um total de 10 dedos, quantos dedos a gente precisa colocar aqui nessa mão? Como é que a gente pode fazer essa operação, né? Descobrir quantos dedos estão faltando ali. Então, lembra que a Pro explicou para vocês que a gente pode ir acrescentando, né? Contando a partir do número 4 até chegar em que número? No número 10, que é a quantidade que a gente quer saber no final, né? Então, vamos ver. E aí, os dedos que sobrarem é a quantidade que falta para chegar até o número 10. Então, aqui já tem 4. Então, a gente vai continuar contando até chegar no 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Quantos dedos é que faltam? 6 dedos, né? Então, 4 dedos mais 6 dedos é igual a 10 dedos, ó. Então, 6, ó. 6 tem aqui nas minhas duas mãos. Mais 4, ó. Opa, mais 4. Ó, fez assim, não foi? Mais os 4, 10 dedos, né? Agora, eu trouxe um jogo para fazer com vocês, tá bom? Então, vocês vão precisar agora do caderno de vocês. Deixa eu interromper para abrir o jogo. Vocês vão precisar de uma folha de caderno. E olha só como é o jogo que a prova vai fazer agora, tá bom? A prova. Deixa eu mostrar o tabuleiro para vocês, ó. Tá aqui o tabuleiro do jogo. Então, você pode fazer na sua casa esse tabuleiro aqui, ó. Desse jeito. Você vai fazer um retângulo, né? Pode ser na vertical ou pode ser na horizontal. E você vai botar aqui no topo, ó, o nome, jogador 1, ou botar o seu nome, né? Você pode também convidar aí a sua mãe. Ou aqui vai jogar eu e você. Depois você pode jogar aí você, sua mãe, com seu pai, seu irmão, quem puder brincar com você aí, jogar com você, tá bom? Vocês também vão precisar de dois dados, né? Aqui a prova vai jogar o dado virtual. Mas aí na sua casa você pode confeccionar o seu dado, tá bom? Ou você pode, se você tiver um dado aí na sua casa, você pode jogar também, tá certo? É, tem vários modelos aí na internet para vocês cortarem. Em alguns livros de matemática, né, tem aí o formato do dado, basta você cortar e montar o dadinho, que aí você pode jogar à vontade. Então, você vai fazer, ó, essas marcações aqui. Vai dividir o seu retângulo, ó. Vai dividir o seu retângulo em pedacinhos menores. Então, você vai escrever, ó, número 2, número 3, número 4, 5, 6. Deixa esse espaço aqui maior e continua contando, ó. Pula do 6 para o 8. 8, 9, 10, 11, 12. Como é que a gente vai jogar, né? Quando vocês jogarem, quando a prova jogar aqui os dois dados, né? Os dados, deixa eu ver aqui uma imagem para mostrar para vocês, ó. Já na internet. Dado. É esse dado aqui, amarelinho. Pronto. Então, quando a gente vai jogar, ó, os dois dados. Vamos supor, caiu aqui, ó, o número 6 e o número 6 aqui em cima. Então, a gente vai contar, ó, a numeração que cai aqui no dado. E a numeração que cair, a gente vai marcar um X no número. Então, aqui caiu, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O que é que você vai fazer? Vai marcar o número 12. Marca um X no número 12. Aí, o outro jogador joga os dados também. Aí, vamos supor, deixa eu pegar um dado diferente. Deixa eu apagar aqui esse dado. Pronto. Vou pegar um outro dado. Deixa eu ver. Aqui, esse aqui. Pronto. Caiu do jeito que a Pro quer, ó. Então, caiu aqui o número 1 nesse dado. O número 1 aqui nesse dado, ó. E o número 6 nesse. Então, a gente vai fazer a contagem. Quantos pontos eu marquei aqui agora, né, no lançamento desses dados? Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu marquei 7 pontos. Ô, Proiane, mas não tem o número 7. Pois é, o que você vai fazer? Não tem o número 7, mas você vai desenhar, ó, uma cobra. Você vai desenhar uma cobra. Pronto. O nome desse jogo, ó, é Sete Cobras. Ó. Opa, deixa eu botar com a letra maiúscula. Sete Cobras. E aí, qual é o objetivo dele, então? O objetivo é, no final do jogo, quando todos esses números aqui, ó, tiverem marcados, todos eles tiverem marcados, no final ganha quem tiver menos cobra, né? Então, quem tiver menos cobras aqui no final ganha. Então, toda vez que cair no dado aqui, ó, a quantidade 7, o jogador vem aqui nesse espaço e desenha uma cobra, tá bom? Então, vamos lá jogar, vamos tentar ver se dá certo. A Pro vai apagar essa cobra aqui. A gente vai jogar, hein? Eu vou botar aqui no. Compartilhar com vocês a tela do dado. E aí, quando o número que cair, né? Você vai riscar aí na sua. No seu tabuleiro, tá certo?
Então, vamos lá, deixa eu interromper e vou compartilhar aqui o jogado dado. Vamos lá, pronto. Opa, vou jogar o dado. Ó, não tá valendo ainda não, vou lançar, ó. Lancei o dado. Pronto, agora caiu. Qual foi a numeração que caiu? Vamos contar? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, nós vamos lá. Vamos lá no tabuleiro e vamos marcar um X no numeral 9. Então, ó, venho aqui e marco um X no 9. Marca um X no seu 9 também aí. Jogar mais uma vez o dado. A Pro não vai jogar aqui para marcar todas as numerações, não, tá? Mas aí na sua casa você pode jogar. Pronto, olha só. Quantos? Um, dois, três, quatro. Então, a gente vai lá no tabuleiro e vamos marcar o numeral 4. Vou marcar aqui no meu, vou pegar com a caneta verde, amarelo. Vou marcar aqui o numeral 4. Vamos agora para jogar o dado de novo. Mais duas, três rodadas, tá bom? Vamos lá, vou lançar o dado de novo. Deixa eu aparecer aí para vocês. Já vi aqui qual foi o resultado do dado, ó. Caiu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, a gente junta, ó, as quantidades dos dois dados, né? Por isso que tem que jogar com dois. Vou agora marcar lá o numeral 9. Ô, Proiane, já caiu o número 9. O que é que a gente faz? Aí o outro jogador, é a vez do outro jogador jogar, certo? E aí vocês vão jogando. Então, se você jogou o dado e caiu o numeral 7, você vem aqui e desenha, opa, e desenha, ó, a cobra, certo? E vai desenhando, tá bom? Então, o objetivo desse jogo é somar, ó, a quantidade dos dois dados, desse dado com esse dado daqui, tá bom? Gostaram do jogo? Jogue aí, a gente joga de outra vez aqui mais um pouquinho, tá bom? A Pro quer mostrar para vocês aqui agora um outro jogo, tá certo? Deixa eu só interromper aqui, peraí. O que é que a gente vai fazer agora? Deixa eu compartilhar com vocês a tela lá do slide. Lembra que a Pro falou que vocês precisariam juntar, pegar aí pregador, né? Ou palito de fósforo, ou palito de picolé, né? E duas vasilhas plásticas, né? Pode ser prato, pode ser um baldinho que você tem aí de brinquedo. Você pode pegar aqui agora bolinha de gude ou Lego, né? Qualquer brinquedo que você tem em bastante quantidade, você pode para fazer essa atividade agora, tá certo? Então você pode usar aí o palito de churrasco, o palito de picolé, o pregador, né? Que aí mamãe, certamente a mamãe tem aí no varal, né? Bastante pregador. Então você pode usar agora para essa atividade, depois você devolve lá para mamãe. Então o que que nós vamos fazer? Nós vamos aprovar e rodar, rolar a roleta. Eu tinha esquecido o número, o nome do jogo. Vocês vão aprovar e rolar a roleta. E o que é que você vai fazer? Você vai organizar aí os seus materiais, né? Então, se você pegou vários palitos de picolé ou vários palitos de fósforo, né? Ou pregador, você vai espalhar eles aí na sua frente, tá bom? Coloca eles todos aí na sua frente. Você sabe qual é a quantidade de palitos de picolé que tem aí na sua frente? Ou quais são a quantidade de objetos que tem na sua frente? Tem muito ou pouco? Tomara que tenha mais que 10, por exemplo, né? Então, pronto. Pega mais de 10 palitos aí, ou mais de 10 brinquedos, para a gente fazer essa atividade. Então, o que que a prova vai fazer, né? A prova vai girar aqui a roleta. E no número que a roleta parar, você vai pegar, você vai identificar o número que está aqui na roleta e você vai pegar a mesma quantidade. Então, você pega, se cair o número 2, você vai pegar dois brinquedos ou dois palitos e vai colocar a mesma quantidade nos dois vasinhos, tá bom? E depois você vai contar para ver quantos tem no total, tá bom? Quantos tem num vaso e quantos tem no outro vaso. Você vai juntar as duas quantidades. E você vai anotar em seu caderno, tá joia?
a quantidade total. E aí você vai anotar como? Você vai anotar matematicamente. Então você vai colocar, como a prof falou, o número 2 mais o número 2 igual a 4, por exemplo. Certo? Você vai contar e você vai registrar no seu caderno. Quando você terminar aí, a prof vai corrigir aqui com vocês, tá bom? A quantidade que caiu lá na roleta. Então vou girar a primeira vez. Vamos ver. Pronto, olha só, caiu o número 9. Então pega aí a quantidade, número 9, e coloca 9 palitos em uma vasilha e 9 palitos na outra vasilha. E aí eu quero que você fale, registre aí quanto é que tem no total. Vou estar anotando aqui também, tá bom? Olha como é que você tem que fazer. Ó, deixa para mostrar para vocês. Como é que vocês vão registrar aí, ó. No seu caderno, você vai registrar dessa forma. As quantidades que caíram, você vai somar as duas quantidades. E aí você pode contar um a um, tá bom? Para você descobrir qual é a quantidade total. Se você já souber de cabeça, coloca a quantidade aí, mas se você não souber, você pode ir contando de um a um, tá bom? Guarda o número 9 e vai acrescentando mais 9, tá joia? Vamos voltar para a roleta? Vamos lá para a roleta. Agora que vocês já viram como é que a gente vai registrar matematicamente. Então vamos lá, tirei o número 9, hein? Vou girar a roleta de novo. Tira aí todos os 9 que estavam na sua vasilha. Deixa aí fora das vasilhas de novo. Pronto. Agora você só vai pegar dois palitos. Vai botar dois palitos ou dois brinquedos numa vasilha e dois em outra vasilha. E aí, registra aí matematicamente em seu caderno o total, hein? Uma prova mostrou com 9. Você vai fazer a mesma coisa, só que com o número 2. 2 numa vasilha e 2 na outra. Qual é o total? Vou eliminar esse aqui, tá? Vamos ver outro. Pronto. Ó, que número. Esvazia sua vasilha, né? Para esquecer de falar isso. Esvazia. Tira aí os palitos ou os brinquedos de higiene da vasilha e agora faz essa nova rodada, ó. Coloca um em cada vasilha. Colocaram? Um em cada vasilha. Esse tá fácil, né? Que é um rapidinho. Então esvazia agora e vamos para a próxima rodada. Deixa eu girar mais três, tá bom, gente? Vamos lá, contem com a Pro aí. Vou girar. Mais uma. Caiu o número 4. Pega quatro elementos, né? Quatro brinquedos ou quatro palitos, o que você tiver aí, e coloca quatro em cada vasilhinha. Quatro em cada uma. Quantos tem no final? Registra matematicamente. Pronto, esvazia e vamos de novo. Mas a segunda rodada, né? A prof falou que eram mais três, então vamos para a segunda. Deixa eu girar. Eita, quanta? 10. Então coloca 10 numa vasilha e 10 na outra. Ô, prof, eu não tenho. Então faz de conta que você tem 10, né? Se você tiver pelo menos 10, coloca 10 numa vasilha e imagina que você está colocando mais 10 na outra. Quanto será que é 10 mais 10? Não deixa de fazer, não, viu? Faz atividade aí para você observar de forma concreta os números, tá bom? A adição de elementos. Conseguiram? Vamos para o último giro. Esvazia aí e vamos para a última rodada. Número 7, coloca 7 numa vasilha
e 7 na outra. Prontinho? 7 em uma e 7 na outra. Pronto? Joia, esvazia agora e agora a prova vai conferir com vocês, hein? Se vocês registraram aí corretamente e o resultado que vocês encontraram, tá bom? Vamos lá. Então, na primeira rodada, olha só, caiu o número 9, né? Então, vocês tinham 9 em uma vasilha mais 9. Então, quanto é que deu, ó? 9. Deixa eu projetar aí para vocês. 9 mais 9. Quanto foi a sua resposta? Ó, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Né? Então a gente vai, ó. Foi esse o seu resultado? A segunda rodada, ó, caiu o número 2, né? A gente teve que colocar 2 mais 2, ó. 2. 3, 4. Foi essa a sua resposta? Joia. Na segunda foi facinho. Caiu um e a gente tinha que colocar mais um. Um mais um é igual a 2. Na quarta rodada caiu o número 4. Então a gente tinha que colocar 4 em uma vasilha, mais 4 na outra. Ó. 4, 4, 5, 6, 7. 8, ó. Escreve o número 8. Na quinta rodada, caiu o número 10. A gente vai juntar o 10 mais 10, ó. 10 aqui mais 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Foi esse o resultado que você encontrou? Pronto. E na última rodada, caiu o número 7. E a gente tem que somar mais 7. Então, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vamos ver se tem 7 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó, 14. A prova já foi somando, né? Que a prova já sabe de cor o resultado. Mas aí vocês têm que ir contando para ver se tem a quantidade certa aqui, né? De palitinhos, tá bom? Então, brinquem aí, façam aí o jogo das sete cobras, né? A gente vai retrazer, ó, jogar novamente esse jogo para vocês aprenderem, para vocês irem treinando esses cálculos de memória, tá certo, gente? A gente vai ficando por aqui, se vê na próxima aula. Um beijão, até mais, tchau, tchau.